Abra comigo aí sua Bíblia Sagrada, meu irmão e minha irmã, ou o seu exemplar físico, ou o seu texto virtual, o Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus, capítulo 13, tá bom? Evangelho de Jesus, segundo Mateus, capítulo 13. Assim, oramos no nome de Jesus Cristo, pedimos que o teu Santo Espírito nos ilumine, que haja muita luz. Muita, muita, muita luz. Que essa luz possa trazer para nós compreensão do texto sagrado. E assim, com essa iluminação, encontramos a palavra de Deus, a pessoa de Jesus, através das Escrituras Sagradas. Amém. Mateus capítulo 13, lemos os versos de 1 a 9. Depois vamos dar um salto até o verso número 18. Teremos uma parábola mais que conhecida, minha gente. E eu, todas as vezes que me deparo com um texto conhecido, trago a mesma frase, né? O texto familiar, ele depõe contra si próprio. O conhecimento do texto, um texto que é muito comum, um texto que a gente ouve muito, um texto que a gente ouviu, sei lá, dezenas ou centenas até de sermões sobre ele. Quando a gente lê o texto, a gente fala assim: eita, eu já ouvi isso demais, já sei tudo que está aí, para que o pastor está trazendo esse texto de novo? E eu preciso dizer: tem muita coisa que a gente precisa aprender, inclusive retornando a textos muito familiares, até porque muitas vezes que lemos esses textos do passado, aprendemos de forma limitada, parcial e às vezes distorcida também. Então, eu gostaria muito de trazer um texto muito conhecido, que é uma das parábolas de Jesus, uma das sete parábolas do capítulo 13, o capítulo 13 de Mateus, esse trecho do Evangelho de Mateus tem sete parábolas. E uma delas tem essa, mais uma só que tem uma explicação. Então a gente vai ler a parábola e a gente vai ler a explicação dela. Então Mateus 13, de 1 a 9, depois os versos 18 a 23. Diz assim a Escritura Sagrada: naquele mesmo dia, saindo Jesus de casa, assentou-se à beira-mar. E grandes multidões se reuniram perto dele, de modo que entrou num barco e se assentou. E toda a multidão estava em pé na praia. E de muitas coisas lhes falou por parábolas, e dizia: eis que o semeador saiu a semear. E ao semear, uma parte caiu à beira do caminho, e vindo as aves, a comeu. Outra parte caiu em solo rochoso, onde a terra era pouca, e logo nasceu, visto não ser profunda a terra. Saindo, porém, do sol, a queimou, e, porque não tinha raiz, secou-se. Outra caiu entre os espinhos, e os espinhos cresceram e a sufocaram. Outra, enfim, caiu em boa terra, e deu fruto. A 100, a 60, e a 30 por 1. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Verso 18: atendei vós, pois, à parábola do semeador. A todos os que ouvem a palavra do reino e não a compreendem, vem o maligno e arrebata o que lhes foi ensinado no coração. Este é o que foi semeado à beira do caminho. O que foi semeado no solo rochoso, esse é aquele que ouve a palavra e recebe logo com alegria, mas não tem raiz em si mesmo, sendo antes de pouca duração. Em lhe chegando a angústia ou a perseguição por causa da palavra, logo se escandaliza. O que foi semeado entre espinhos é o que ouve a palavra, porém os cuidados do mundo e a fascinação das riquezas sufocam a palavra, e ela fica infrutífera
Mas o que foi semeado em boa terra é o que ouve a palavra e a compreende. Esse frutifica e produz 100, 60 e 30 por 1. Antes de nós refletirmos um pouquinho sobre esse texto, eu também preciso lembrar de dois outros textos. Uma frase narrada por Lucas, lá no capítulo 19, versos 40, Lucas registra ali uma frase de Jesus dizendo assim: se nos calarmos, as próprias pedras gritarão. Se a gente calar, o recado vai ser dado. Como dizia muito a minha avó, comigo ou sem mim. E eu também preciso lançar mão de um texto que o escritor aos Hebreus, ou os escritores aos Hebreus, deixaram para a gente. Hebreus 4:12. Porque a palavra de Deus é viva e eficaz. É mais penetrante do que a espada de dois gumes. Penetra até a divisão da alma e do espírito, das juntas e medulas, e apta para discernir os pensamentos e intenções do coração. Então hoje eu gostaria muito de refletir com vocês, considerando que nós estamos no 15º domingo do tempo comum, considerando que tem 3 domingos e temos refletido um pouco sobre a missão que Deus deu aos discípulos, como Jesus Cristo se entendeu, né, enviado pelo Pai, como Jesus Cristo separa ali aquele grupo dos 12 e envia aquele grupo dos 12 com as mesmas responsabilidades, até os mesmos poderes, inclusive, né, que Jesus, de alguma forma, tinha ali na sua manifestação humana. Ele partia ali com aquele grupo, curando os enfermos, libertando os oprimidos, né, trazendo o anúncio de um novo tempo, dizendo: olha, tem um novo reino, ele já está no meio de nós, ele já está em nós. E agora eu preciso pensar sobre o que a gente tem feito com essa, talvez, entre aspas, missão, também, talvez, entre aspas, chamado, também, entre aspas, vocação, ou talvez apenas características daqueles e daquelas que se entendem seguidores daquele que se diz ser o caminho. É aquele que trouxe para nós uma outra compreensão do mundo, uma outra compreensão de relações humanas, uma outra compreensão de vida, uma outra forma de viver. A primeira pergunta talvez é assim: será que eu sou continuidade dele mesmo? Mesmo? Para a gente refletir sobre isso, eu preciso fazer aqui algumas perguntas, né? Primeiro, eu preciso repetir quantas vezes nós já ouvimos esse texto. Muitas vezes. O que que a gente já ouviu sobre isso? É tanta coisa, né, gente, que a gente já ouviu sobre isso. Tanta coisa. Muitas coisas. Mas talvez eu queria acrescentar, quando ele termina lá o primeiro trecho, lá no verso 9, ele fala assim: quem tem ouvidos, ouça. E aí eu talvez acrescente assim: quem tem o coração, perceba a palavra. Quem tem um coração de carne, sensível, não um coração de pedra, insensível, frio. Quem se percebe humano, com um coração que bate, vivo, além de ouvir, perceba a palavra. Perceba a palavra. Não só no meio de nós, mas em nós. Não só em nós, mas no outro, na vida cotidiana, nas experiências que temos, nas adversidades que enfrentamos, nos desafios que temos, seja no trabalho, seja na família, seja nas relações pessoais, seja na comunidade, na vida. Perceba a palavra. E outra coisa também, que a ação de Jesus em continuar proclamando a palavra, e aqui de maneira tão linda, né? Eu já trago aqui a primeira imagem que me vem à cabeça quando eu leio o texto, que é o contrário do que a gente está fazendo hoje,
Eu tenho uma dificuldade imensa na nossa pedagogia. Nós temos uma pedagogia colonizadora. Eu estou aqui em pé, vocês estão bem assentados. Jesus faz o contrário. Ele se assenta no barco e todas as pessoas ficam em pé para ouvir. E o que, que a gente está dizendo com a nossa vida, né? O que, que eu estou comunicando para vocês? Será que real tem gente que acha que quem está aqui ensinando é mais importante ou isso? Porque é mais ou menos isso que a gente perpetua como ensinamento, né? De maneiras discursivas, inclusive. Então a gente precisa pensar na maneira como que a gente aprende. Jesus se assenta no barco. E as pessoas ficam em pé para vê-lo e ouvi-lo. E ele é sentado humildemente. Humildemente. É alguma coisa que a gente pensar. Logo, logo de cara, no início, né? Eu preciso observar que essa história, essa parábola, ela não é exclusividade do Evangelho de Mateus, ela também está em Marcos e em Lucas, o que a gente chama de parábola dos sinóticos. Quando eu falo sinóticos, eu sempre gosto de explicar que tem sempre gente que não sabe o que é Evangelho sinótico, né? Sim, óticos. Óticos de vista mesmo, de ótica, né? E sim, aqui, na ordem dos textos, os três textos, Mateus, Marcos e Lucas, são organizados da mesma maneira, quase que na mesma ordem dos acontecimentos. Tá bom? Marcos, um texto um pouco menor, Marcos foi base, né? Para Mateus e Lucas escreverem, tá bom? Então, a gente tem a mesma organização. Então, nos sinóticos, essa história é narrada. João não. João não narra essa história. Não narra essa parábola. Tá bom? É interessante também a gente entender que o texto que a gente traz aqui é um texto escrito para uma cultura judaico-cristã. Mateus escreve para os judeus que tiveram uma experiência com Cristo. Então, Mateus destina a sua narrativa aos judeus. Então a gente precisa entender que ele traz símbolos muito comuns na cultura judaica que a gente precisa compreender para tentar entender o que Mateus está querendo dizer no texto dele. Tá certo? Uma coisa muito clara é que logo, logo nesse trecho que eu disse para vocês, tem sete parábolas. E por que sete? Nós falamos lá, né, sobre o dia Tatá e o Felipe, eles vão poder explicar direitinho o que o 7 significa, né, Tatá, né, Felipe? Estavam lá no estudo sobre o Apocalipse lá em casa na última sexta-feira, mas eu não vou deixar vocês explicarem, eu vou explicar para vocês, tá bom? Então, recapitulando o ensino lá de sexta-feira, né, 7 não é perfeição como a gente acha. Não mesmo, né, Tatá? Tatá também estava lá, né? Não é perfeição. O 7 se refere também ao divino, a Deus, mas não é pela perfeição, é pela completude. 7 é um número de inteireza, de integralidade, de algo pleno, de algo completo, de algo total. E é por isso que Mateus faz questão de narrar 7 parábolas. Na narrativa de Mateus, quando ele escolhe aqui 7, né, a gente vai ter 3 dessas parábolas nos sinóticos, e 4 são exclusivas de Mateus, tá bom? É interessante também a gente perceber, né, o porquê a utilização desse negócio que a gente chama de parábola. Na nossa cultura cristã, o pessoal fala assim, uma parábola é um conto comum que Jesus pegava lá para ensinar alguma coisa, é muito mais do que isso, tá, gente? É só a gente lembrar a raiz da palavra parábola, né? São duas palavrinhas gregas juntas. É a palavra para, daquilo que a gente tem, né? Muito comum, no contexto eclesiástico, a gente fala assim, ah não, aquela ação é uma ação para eclesiástica. O que é isso, né? É que estar ao lado da igreja. Não é da igreja, não é eclesiástica, mas é para eclesiástica. É mais ou menos o que a gente usa também na parapsicologia. Não é psicologia, mas está ao lado da psicologia. Tá bom? É só a gente entender que é ao longo de, ao lado de, para além de. Então, eu tenho esse significado da primeira palavra e da segunda palavra, que é bolê, né? Parabolê, em grego, é jogar, é lançar. Então, o que eu tenho? O que Jesus está fazendo?
Jesus está jogando um ensinamento para além de, ao lado de, para que as pessoas percebam isso. Eu preciso compreender a ação de Jesus, de jogar um ensinamento com outras palavras. E ele utiliza muito realidades culturais judaicas, narradas aqui por Mateus, em especial, para que os judeus, né, que tiveram experiência com Cristo, pudessem compreender o que Jesus, de fato, estava ensinando. Tá bom? Para compreendermos também as parábolas do capítulo 13, e esta, que é muito importante para a gente, que é sobre o semear, né, sobre o semeador, eu preciso também fazer uma visita naquilo que a gente chama de contexto direto anterior. O que é isso? Né? É o trecho do texto que vem antes do capítulo 13. Então eu preciso entender o que está acontecendo lá no capítulo 11 e 12 para entender o que ele está ensinando aqui. Não posso pegar o texto sozinho. E a gente tem hábito de fazer isso, né, gente? Selecionar um texto sozinho e achar que aquele texto contém toda a verdade do mundo. E sai falando bobagem por aí com um verso. O crente é expert nessa bobagem. Então a gente precisa entender que o que está dizendo aqui, o que está ensinando aqui, tem completamente reflexo, né, daquilo que foi vivenciado ali nos capítulos anteriores. No capítulo 11 e 12, olha que interessante, né? Acontecem algumas coisas na vida e no ministério de Jesus Cristo. Uma coisa muito importante do capítulo 11 é que Jesus é rejeitado de cara no capítulo 11. E é exatamente por isso que ele fala desses solos aqui que não acolhem a palavra. É por causa da experiência que já aconteceu. Ele está explicando o que tinha rolado lá atrás. Isso tem que ser dito para a gente compreender o ensinamento de Jesus, tá bom? Então, quando Jesus anuncia, de maneira muito especial, a sua prática libertadora das pessoas que eram oprimidas por alguém, aí o sujeito opressor grita. E não vai ao encontro de Jesus. Vai de encontro, vai contra Jesus. Então aqui a gente vê no capítulo 11 e 12 duas instituições em especiais que vão de encontro, vão contra Jesus Cristo. Primeiro, a organização religiosa, os líderes religiosos, e aí no segundo momento, né, a gente vê também os herodianos, a gente vê também toda a organização política que faz uma aliança com o judaísmo para perseguir e para dar um jeito de calar a boca daquele que estava com uma prática libertadora, com uma prática de fazer com que as pessoas que estavam sendo oprimidas pela religião refletissem, criticassem o tipo de culto que elas estavam prestando, criticassem o tipo de vida que elas estavam tendo, criticassem o tipo de opressão imposto pelo Império Romano sobre os famílias ali no contexto do primeiro século. Bom, o que Jesus dizia? Jesus dizia que os cegos iriam ver e que os coxos iriam andar. Os surdos iriam ouvir. Os mortos ressuscitariam. E os pobres receberiam a boa notícia. Real, a gente acha que esse discurso seria promovido pela religião ou pelo império? Jamais. Estou falando de gente que não enxerga, que agora vai passar a enxergar e criticar. Gente que não ouvia, que agora vai ouvir e criticar. Gente que estava paralisado, sendo usado pelas instituições, agora vai andar pelas próprias pernas. Gente que estava morto, sendo sugada pelo sistema, agora vai viver e vai deixar de ser sugado pelo sistema. E quem está lá à margem vai receber uma boa notícia. Que não vai ficar mais na margem, que não vai ser mais excluído, que vai ser agora acolhido. E tem agora uma boa notícia de que Deus não ama só a etnia judaica, hebreia, de que Deus ama a humanidade. Deus não faz acepção de pessoas. Que o novo povo de Deus não é só a etnia dos hebreus. Agora, os povos rejeitados e excluídos pelo judaísmo são acolhidos no discurso de Jesus Cristo.
Bom, e aí Jesus completa: venham a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados, que eu vou aliviar vocês. Eu vou trazer para vocês uma realidade de vida leve, não pesada, como vocês estão vivendo. Eu vou dar alívio e vou dar descanso, pois eu sou bondoso e tenho um coração humilde. Está lá no verso 28 do capítulo 11. Bom, é claro que algumas pessoas entenderam e aceitaram isso. E é óbvio que um monte de gente não quis entender e não quis aceitar isso. Porque o objetivo dessas pessoas era manter o seu status quo de gente que vivia pelo trabalho do outro. Então, meus irmãos e minhas irmãs, é nesse contexto que essa parábola é colocada. É dentro dessa realidade que Jesus faz, então, uma proposta de uma missão que acolhe todas as pessoas e, então, respondendo a isso, as autoridades decidem acabar com essa prática acolhedora de Jesus Cristo, libertadora de Jesus Cristo. É interessante que Jesus sente necessidade de explicar a parábola. Ele faz isso só com duas das sete. Só duas que ele faz isso. E ele vai explicar essa parábola. Para a gente entender a parábola, eu também preciso visitar as ações. E aí eu vou para os verbos que estão aqui. Desse ensinamento colocado ao lado por Jesus no povo. Olha só que interessante, né? O primeiro verbo que aparece aí é reunir. Jesus reúne com a multidão. Esse verbo, ele traz para nós a ideia dessas multidões em torno de Jesus. Essas multidões reunidas em torno da pessoa de Jesus. Era muita gente, pessoal. Era muita gente. E aí Jesus entra no barco e se senta. Jesus demonstra mansidão, humildade, tranquilidade no seu ensinamento. É a multidão ali atenta, reunida. Mesmo com uma certa distância, parece que Jesus utiliza até um recurso ali do vento que vem do mar, né, na direção da praia, para que o vento, de alguma forma, pudesse corroborar aí, né, com a voz de Jesus, levando a voz de Jesus num alcance maior, para que um grande número de pessoas pudessem ouvir de fato o que está dizendo. E aí vem o segundo verbo, que é falar. E é interessante que a maneira com que Jesus ensinava era uma maneira onde ele cativava as pessoas, porque Jesus trazia alívio às dores e opressões das pessoas. Jesus parece que percebia o sofrimento do outro, e ele trazia exatamente a possibilidade daquela pessoa ter um alívio naquele sofrimento. Então, quando a gente ouve, né, o que está registrado, o que está narrado aí, o que Jesus disse, a gente não vê uma história qualquer que Jesus conta. Jesus está falando sobre tirar a dor do outro, dar dignidade ao outro, livrar o outro da opressão, da morte, da indignidade, da exclusão. Jesus fala sobre coisas cotidianas da vida para que as pessoas possam entender aquilo que ele quer dizer. Então ele usa elementos da vida, do dia a dia, né? E ele tira exemplos, olha que interessante, da realidade do campo, do trabalho das pessoas. Então ele pega aquilo que as pessoas viviam no campo, era uma sociedade praticamente agrícola, né? Então ele tira exemplos da vida do campo e da vida do trabalho. Ele pega a realidade da casa e da convivência diária das pessoas, aquilo que as pessoas tinham no dia a dia. E ele também traz a realidade afetiva das pessoas para os seus ensinamentos. Ele também traz isso.
E ele então amplia os horizontes. É como um leque que era completamente duro, fechado, travado, a direção era uma só dentro daquele rito, dentro daquela religião, com aquele tipo de sacrifício só, e ele abre o leque e abre a compreensão. É mais ou menos o sentido, né, da palavra revelação, que é retirar o véu, descobrir, fazer com que a pessoa possa enxergar aquilo que está tapado, coberto. Ele retira o que estava coberto, traz, de fato, aquilo que precisa ser ensinado à tona. É interessante que Jesus diz assim: a vós outros vos é dado o mistério do reino de Deus. O que ele está dizendo? Ele está dizendo que tem coisa que estava escondida demais, era misteriosa demais. E agora eu estou trazendo a revelação daquilo que era misterioso. E o que era misterioso? Era misterioso aquilo que Deus sempre teve como vontade, que foi sempre abafado pela religião judaica e por todas as outras religiões. E continua ainda abafado. E vou dizer hoje, também continua abafado muitas vezes pela maneira com que a igreja cristã tem caminhado. Às vezes nós, enquanto igreja, muitas vezes somos espinhos que têm sufocado de fato a palavra que Jesus deixou para a gente. Mantendo o nosso status quo de religião, o nosso status quo de comunidade de fé, o controle que a gente tenta ter sobre a vida das pessoas, e aí a gente vê igreja após igreja, comunidade de fé após comunidade de fé, distorcendo absurdamente aquilo que Jesus de fato deixou como ensinamento para se manter e para existir. Exemplo básico é a maneira com que muitas comunidades ensinam sobre dízimo, como se dízimo fosse lei e obrigação das pessoas. Estou cansado de saber que isso era uma doutrina do Antigo Testamento, que no Novo Testamento não tem isso. A gente tem uma prática de contribuir, segundo propõe no coração, de se identificar com o que a comunidade faz, de entender todas as demandas que a comunidade tem, a seriedade que a comunidade trabalha, e se eu me identifico, eu contribuo. Eu faço parte. Eu sou membro dessa família. E é assim que a gente tem, de fato, ensinado. Né? Outro verbo que aparece aí é o verbo sair. O verbo sair é tão significativo, pessoal, é tão significativo que a gente precisa pensar sobre ele. E ele está nessa parábola aí de uma maneira linda. Linda. Porque traz à memória quase uma tarefa que a gente tem. E é uma tarefa de sair. Sair de onde? Sair geograficamente? Há alguns anos atrás, a igreja foi invadida por uma missiologia também muito rasa, infelizmente, mas que era uma missiologia baseada na geografia. O missionário era aquele que saía de onde ele congregava e ia para qualquer outro lugar. Né? Ele tirava a ideia das pessoas que ficavam na sua vida cotidiana, tiravam a nossa responsabilidade missional. A gente não tem mais nenhuma responsabilidade. Se eu dou lá R$15 por mês para um casal que está pregando lá na Espanha, ó, cumpri meu papel, posso cruzar os meus braços e viver a minha vida mediocremente. Meu Deus, isso é bizarro. Isso não demonstra absolutamente nada do que Jesus ensinou. E o sair, ele traz muito mais quando a gente olha o Pentecostes, né? E a gente vê aquela multidão saindo ali de Jerusalém, retornando para vários lugares do mundo inteiro, e a igreja nasce, espalha pelo mundo depois de Pentecostes. A gente vê um resultado de pessoas que saíram de si mesmas, que abriram mão de si mesmas muitas vezes, né? Que saíram dos seus medos, das suas incertezas, das suas preocupações, enfrentaram seus traumas, saíram do individualismo, do egocentrismo, despreocupar só com o seu próprio umbigo, passaram agora a ver o outro, a dor do outro, a necessidade do outro, se entenderam agora como coletivo e não mais como só indivíduo, porque a gente é ensinado a autonomia, não é isso? Nós somos criados desde pequenininho. Eu tenho dois filhos, né, pessoal? Eu criei os meus filhos de maneira errada muitas vezes, dizendo que eles tinham que ser autônomos. E
isso é errado? Será que é isso mesmo? Como é que é essa autonomia? Qual que é o ensinamento, de fato, da autonomia que a gente pode ensinar? Porque às vezes a gente fala para os meninos assim, aqui, se virem aí, e aí a gente ensina para os meninos que as necessidades deles são mais importantes que qualquer outra necessidade. E que ninguém mais tem importância, só eles. Será que assim a gente tem que educar os nossos filhos? E eles esquecerem, egocentricamente, entendendo que só as necessidades deles vão ser supridas, que eles não vão olhar para a realidade social em torno deles, para pessoas que, de fato, precisam da contribuição social deles, para que eles entendam, de fato, que o trabalho deles não é só para a subsistência deles, não, é para a construção de uma sociedade digna e de bem para todas as pessoas, para que todas as pessoas tenham acesso a recursos que nós, muitas vezes, temos e não trabalhamos para que outros tenham acesso a recursos que a gente tem. De maneira privilegiada, inclusive, graças a Deus que a gente teve acesso à educação, conseguiu estudar um bocadinho, conseguiu ter um bom emprego, conseguiu ralar. Mas a grande maioria da população brasileira não tem acesso aos recursos que a gente tem. E a gente não consegue se responsabilizar por isso. É como se a sociedade não fosse a gente. É como se a gente vivesse como um ET nessa sociedade, olhando só o nosso umbigo. É só a nossa casa, é só a minha geladeira, é só a minha comida, que se dane o restante. Não é isso o ensino de Jesus. Isso não é cristianismo, gente. Isso é neoliberalismo. Isso não é cristianismo. Cristianismo é outro rolê. E a gente precisa pensar sobre isso. O que Jesus ensinou quando ele fala de partilha? O que Jesus ensinou quando ele fala de dignidade para todas as pessoas? O que Jesus traz para nós como responsabilidade social, ecoando os profetas, inclusive? Bom, eu tenho aqui então o sair dos nossos problemas, dos nossos preconceitos, da nossa visão limitada, o horizonte ampliado, né, esse leque aberto, esse reino que não é só meu, o Deus que não é só meu, o problema que não é só meu, o reino é para todas as pessoas têm problemas, todas as pessoas têm desafios e a gente precisa junto vencer isso e juntos estabelecermos esse novo jeito de viver, esse novo reino do jeito de Deus, com dignidade para todo mundo, onde todas as pessoas são acolhidas com respeito e dignidade. Bom, então o sair traz para nós a necessidade de abrirmos os braços para todas as pessoas. Traz para nós o acolhimento, o encorajamento e o fortalecimento que o Espírito de Deus traz para nós. Outro verbo, quarto verbo aqui é o semear, que lá na realidade judaica do primeiro século, na Palestina do primeiro século, é um pouco diferente da nossa cultura de semeadura. Lá na Palestina, pessoal, a cultura agrícola, quando ia semear um campo, a primeira coisa que o pessoal fazia era pegar as sementes, jogar as sementes no solo, do jeito que o solo estava, para depois tratar a terra. Muito diferente aqui, né? Muito diferente. Qualquer lugar que a gente vai, acho que todo mundo aqui já deve ter visto pelo menos uma roça de milho, né? Não é possível. Aqui em Minas Gerais, qualquer canto que a gente vai ter uma roça de milho, você vê o cara lá arando primeiro a terra, fazendo os cortes primeiro, né? Preparando a terra, colocando ali, né? Os sais minerais, os nutrientes, para depois vir com a semeadura, já com a terra pronta, bonitinho, os sucos prontos, né? Montando de 40 em 40 centímetros direitinho, para que o milho possa crescer com saúde, não é verdade? E a gente comer aquele mingau de milho maravilhoso. Mas lá na Palestina, não. Lá na Palestina, a realidade é outra. E talvez por isso, Jesus coloca aqui essas sementes caindo em solos tão diversos. Porque a realidade da agricultura palestina é muito diferente da nossa. E aí, o que ele faz? Olha que interessante, tá? Ele usa essa imagem cotidiana da agricultura da Palestina para falar da semeadura de uma boa notícia. Essa boa notícia precisa ser semeada em todo tipo de solo, a qualquer tempo, a qualquer hora, em qualquer lugar. O que a igreja fez com isso, gente? A igreja reduziu a isso, reduziu essa semeadura numa chatice sem tamanho. Deus me livre.
Eu ainda não dou conta quando algumas pessoas chegam perto de mim e começam a falar de Jesus. Começam a falar que eu tenho que aceitar Jesus. E começam, meu Deus, esse negócio é irritante. É como se Jesus reduzisse tudo o que ele ensinou a um grupinho de crente. Será que é isso mesmo? Pelo amor de Deus, gente. Eu preciso entender o que Jesus está dizendo. Jesus está dizendo algo muito maior do que qualquer história religiosa. Jesus está dizendo uma nova forma de ver o mundo, uma nova forma de relacionar com as pessoas, uma nova forma de organizar a vida, uma nova forma de cuidar de tudo aquilo que foi criado, uma nova forma de se cuidar com dignidade, para que todas as pessoas sejam acolhidas e respeitadas. E aí eu reduzo isso a panfletinhos, a megafones, a ações em caminhões, como se isso, de fato, tivesse a capacidade de refletir a semelhança de Jesus Cristo. Não é mesmo. Não é. O que Jesus está falando é outra coisa muito diferente disso. Jesus traz para nós uma boa notícia pregada de maneira muito especial a quem é oprimido, para que a gente vá aonde a gente nem imagina, para dizer que Deus ama todas as pessoas, toda a humanidade, toda a criação. Outro verbo, já caminhando aqui para o encerramento, né? É o verbo cair. A semente cai. E quando a gente lembra do verbo cair, eu me lembro muito de um dom que Deus dá de graça, que é a fé. E eu me lembro muito dessa graça de Deus que generosamente é disponível, disponibilizada para nós. E que aí, essa semeadura e essa colheita daquilo que eu semeio não depende de mim. É além das minhas forças e da minha capacidade. É uma ação que ela é realizada pelo Espírito de Deus, que faz crescer de maneira abundante. E aqui a gente vê sim de uma maneira abundante. Por quê? Olha só. Porque lá na realidade agrícola da Palestina, a colheita boa e farta, ela chegava no máximo a 7 vezes mais daquilo que foi semeado. O que Jesus conta aqui? Que a colheita da boa semente, ela chega a 100, a 60 e a 30 por um. O ruim de Jesus é mais do que quatro vezes do excelente para o agricultor na época de Jesus. Então eu tenho 7, que era o excelente. O pessoal colhia 7 vezes mais, estava excelente, era aquilo que dava dignidade para o agricultor. E aí Jesus diz assim: a boa semente ela vai multiplicar 100, a 60 e a 30 por um. O que Jesus está dizendo? Que ele promove esse frutificar é o próprio Deus. E não é a força do Deus. O que cabe a nós é semear. O que cabe a nós é partilhar. O que cabe a nós é viver refletindo aquilo que ele ensinou e aquilo que ele deixou para a gente de bom motivo. E aí, terminando aqui a reflexão para a gente da mesa de Jesus, eu preciso falar também dos 4 solos, né? Não dá para falar dessa parábola sem abrir, sem visitar esses solos. E é interessante que o primeiro solo, as aves vêm e comem as sementes. Olha que interessante, tem um outro verbo aqui, né? Que é comer as sementes. Depois, as sementes são queimadas no segundo solo. Solo raso, não tem raiz. O sol escaldante queima as sementes. Depois, as sementes são sufocadas pelos espinhos, pelas riquezas, pelas coisas da sociedade. E aí eu me pergunto: será que a nossa forma de vida pode, talvez, não estar, de fato, dando lugar para que essa semente frutifique?
cresça? Será que a nossa forma de ensinar não está rasa o suficiente para que essas sementes sejam de fato queimadas pela vida, pelo cotidiano, pelas questões que o outro tem? Será que ao contrário de eu colocar todas essas dificuldades, né, sufocar, por exemplo, a semente, sufocar a palavra, o ensinamento de Cristo, será que esse sufocar não pode ser o meu jeito de viver que está sufocando esse recado, essa mensagem de Jesus? E não o outro, porque a gente joga isso para o outro, né? A gente vê o solo ruim sempre no outro. A gente acha que nós, que já somos cristãos, a boa palavra já caiu aqui, já frutificou, olha eu aqui na igreja, né? Meu Deus, será que não é ao contrário? Será que isso não é para que a gente reflita? De repente eu estou sufocando de fato o recado de Jesus, ou deixando com que o recado de Jesus se queime nas coisas que vem da vida, né? Ou qualquer outra coisa, coma isso em mim, não deixe com que eu desfrute dessa nutrição, dessa palavra, desse novo jeito de viver. E aí eu trago de novo, né? Terra, o solo fértil, que produz a 100, a 60 e a 30 de maneira superabundante, que é o verbo dar, que é o verbo produzir. E aí, eu penso com vocês assim: primeiro, nós nos vemos com uma vocação enquanto pessoas que seguem Jesus Cristo? É uma pergunta que eu faço hoje para a gente. Nós frutificamos na vida de outras pessoas, nas nossas relações interpessoais. As pessoas que estão ao nosso redor, elas conseguem ver características da ética de Jesus, do cuidado de Jesus, do zelo de Jesus, do respeito e do acolhimento que Jesus deu a todas as pessoas. Isso é visto na gente. Bom, a gente tem muita gente que ouve, né? Muita gente que ouve. Muita gente assídua, inclusive, nas igrejas cristãs por aí. Muitas pessoas assíduas. Mas é interessante que o foco de Jesus não é no ouvir. O foco de Jesus sempre é na prática, sempre é na vida, sempre é naquilo que a gente faz. E aí eu pergunto, o nosso fazer, a nossa prática, tem refletido Cristo no dia a dia? Será que eu tenho deixado o Espírito de Deus me guiar, me iluminar, me conduzir, transformar os solos áridos da minha existência, do meu coração, da minha vida cotidiana, da minha pequenez, em solos férteis, onde boa notícia, um Deus que ama, chega a mim e me motiva, e me alegra, e me faz proclamador dessa palavra, desse recado. Assim, eu preciso dizer que transformação só acontece quando a semente germina. E ela precisa germinar na gente primeiro. Na gente. Ela precisa germinar na maneira da gente ser. Ela precisa germinar na maneira da gente pensar. Ela precisa germinar na maneira da gente agir. Então, a pessoa de Jesus, como palavra de Deus, a minha oração hoje é que ela, essa palavra de Deus, essa pessoa de Jesus, haja em nós. Hoje. Haja através de nós, pelo nosso meio, e haja também para nós. Eu preciso que ele faça isso comigo hoje. Eu espero que você precise que ele faça isso consigo também, contigo também. Jesus sabia que a sua missão tinha muitos oponentes, e é por isso que ele fala desses solos difíceis. Jesus viveu a oposição nos capítulos 11 e 12, e é por isso que o 13 ele vai contar a história. Olha, pessoas que vão falar daquilo que eu estou fazendo vão enfrentar a oposição. E a maneira de existir que Jesus ensina é resistir. A gente precisa resistir. Não deixar que essas
oposições nos vençam. A gente precisa continuar. A gente precisa acreditar. E hoje eu preciso dizer para você que para a gente continuar, a gente precisa confiar que esse trabalho é de Deus. Nós colaboramos, né? Nós fazemos um labor com, cooperamos, né? Operamos com Ele. Mas o trabalho é dele, a missão é dele. É ele que vem com o recado, a notícia é dele. Que a gente seja reflexo dessa notícia. Que as nossas ações possam refletir essa notícia. E assim eu termino dizendo assim: que nenhuma ave predadora roube de nós a palavra, roube a palavra em torno de nós. Que nenhum espinho sufocante faça correr a palavra em nós e nem em nosso favor. Que nenhum sol infértil, nem sol escaldante roube de nós a boa notícia de Jesus. Que nos impeça de falar dessa boa notícia de amor e de confiança. Que haja boa colheita em nós e em torno de nós. Porque ela depende da graça de Deus. A nossa força é insuficiente. Mas a gente precisa entender que a gente proclama, né, semeia, não é falar, viu, gente? Porque a gente já falou muito na história. E a gente está falando muita bobagem, por exemplo. A melhor maneira dessa semente, de fato, germinar, crescer, frutificar e multiplicar, é quando real aquilo que a gente faz seja o anúncio dessa boa notícia. Eu falei no dia passado, também no anterior, e quero repetir hoje, né? Aquele ditado árabe, né? O que tu fazes, fala tão alto que eu não escuto o que tu dizes. O que tu fazes, fala tão alto que eu não escuto o que tu dizes. Jesus nos convida a confiar na graça de Deus e a continuar semeando na vida, com a vida, pela vida, em prol da vida, em nós e a nossa vida. Independente do nosso esforço, da nossa capacidade, tudo que a gente faça seja transformado em realidade de vida para todas as pessoas do nosso caminho. Que as comunidades sejam transformadas em comunidades duras, frias, preconceituosas, que segregam, que são exclusivistas, em comunidades acolhedoras, de paz, de alegria, incluam todas as pessoas, tragam vida de amor a todas as pessoas, tragam paz e perdão, e que o reino de Jesus, mais que inaugurado, como já fora, seja concretizado e existente em nós, por nós e ao nosso favor. Deus nos ajude, Deus nos abençoe nessa água, em nome de Jesus. Podemos ficar de pé?